Brasil! Este é o programa do trabalhador brasileiro! São 6:10, minha gente, vamos levantar? Ué, o negão tá dormindo ainda? Negão é teu passate! Vamos acordar, minha gente, bom dia, Dona Maria! Dá um chute na preguiça, Dona Maria! Vamos fazer o negão acordar, Dona Maria! Vamos botar o trabalhador pra fora da cama! Vai lá, Dona Maria! Pega o balde, Dona Maria! Agora, joga água nele! Socorro! Socorro! O quarto está inundado! Dona Maria! Traz mais, Dona Maria! Joga mais! Socorro! Me salva do sem nadar! Aqui tem tubarão! Aqui tem tubarão! Joga o resto! Vai desbotar o crioulo! Não vai não! Vai desbotar a sua mãe! É a sua! Bom dia, minha gente! São 6:00 da manhã, vamos acordar, minha gente! Tá na hora de gente que trabalha sair da cama! Ô, oh, Dona Anunciata, vamos acordar o maridinho, Dona Anunciata! Isso! Vamos lá, Dona Anunciata, botar ele pra fora da cama! Pegou o balde, Dona Anunciata! Isso! Vamos lá! Agora, joga água nele! Esse aí é o programa do trabalhador brasileiro! Bom dia, minha gente! Bom dia, Brasil! Vamos trabalhar, vamos sair da cama, vamos movimentar esse país! Vamos lá, Dona Anunciata! Joga mais, Dona Anunciata! Joga mais! E esse é o programa da alegria do trabalhador brasileiro! Vamos acordar o pessoal todo aí, Dona Maria! Aí, são 6:30 da manhã, e a hora de trabalhador tá na cama? Pega o balde, Dona Maria! Joga água nele! Joga mais!